A presidente do Partido Comunista do Brasil, Luciana Santos, está entre os nomes mais cotados por Lula para assumir o Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações. Lula precisa se enquadrar no discurso de pluralidade e atender às pautas feministas. Segundo o escolhido para a Casa Civil, Rui Costa, Lula deve anunciar quase a totalidade dos ministros amanhã. Eu começo agora com José Maria Trindade, 20 segundos, Zé. Pois é, olha, o Edmar Camata, que foi indicado e desindicado para a Polícia Rodoviária Federal, tem um item que o desindica mesmo. Ele é mestre em combate à corrupção pela Universidade de Salamanca. Ele é sobrinho do Gerson Camata, ex-governador do Espírito Santo. Agora, essa formação desse novo governo aí, Lula vai ter que bater o martelo sobre essa divisão do MDB e vai entrar no primeiro fogo cruzado. É um governo que não tem chance de dar certo porque está repetindo erros antigos. Ninguém que repete erros chega a resultados diferentes. Alexandre Garcia, 20 segundos. Presidente do Partido Comunista, né? Era vice-governadora de Pernambuco, mas não surpreende, porque a liderança do governo na Câmara e no Senado vai ser a mesma liderança do Partido dos Trabalhadores. Isso acontecia na União Soviética, né? Em que partido e Estado se confundem. Governo e partido são a mesma coisa. Então, nenhuma novidade. Faz parte da natureza desse governo. Coronel Telhada, 15 segundos. Olha, não há nada ruim que não possa piorar, né? Lady Murphy, então não podemos aguardar mais. Lembrando, Coronel Passos me ligou, meu amigo, que nessa sexta-feira, dia 23, nós vamos ter a saidinha dos presos. Na última saidinha, 1.628 presos não voltaram. Só notícias difíceis. Olof Querendo, 10 segundos. Eu achei que comunismo não existia mais, então como é que pode uma comunista ocupar um ministério?